Aí, gente, ó, nós começamos a conversar aqui, eu pedi pro... Eu pedi pro Guilherme abrir esse ao vivo, essa live. Estamos com o Thiago, a Andres e o Miguelzinho. Fizeram o curso de como ensinar o cão a andar junto, tá bom? Boxer, show? Show. E nós começamos a conversar do vídeo que virou uma polêmica do caramba. Nós pusemos de propósito para que as pessoas pudessem ver e dar a sua opinião. E, logicamente, brasileiro, opiniões variadas. Uns puxando a sardinha para um lado, outros para o outro, outros fora da realidade. Mas nós vamos comentar um pouquinho. É o que eu estou falando com o Thiago, com a Andressa e com o Miguel, em relação aos cães dele. Quando que elas brigavam e, às vezes, estão tendo treta? Simplesmente quando tem excitação ou disputa de brinquedo. Então, estão lá as três, Tom-Tom, a Filó e o Zion. Inclusive o Zion estava aqui, estava ficando a Tonton e a Filó sozinha lá. Com fila, só que se olhar aqui é sangue no piquete inteiro, se olhar a vulva das cadelas, a bucica, tá tudo parecendo uma flor. Por isso que eu tive que tirar os machos. Porque apesar do Zion ter só indo para 6 meses, o hormônio começou a falar mais alto, ele quis começar a montar, então não pode. Aí tirei, logicamente. Então, gente, vou falar um pouquinho desse vídeo que aconteceu e tava explicando pro Thiago. As pessoas, o Thiago até falou, comenta o que você tava falando. Que na verdade, na hora que ele veio, eu achei que o Dogo só deu uma bocanhada, mas logo ele saiu. E o Dogo normalmente é um cachorro que tem um instinto mais forte, né? E a tendência era ele grudar ali no Golden, se fosse de fato. Teve gente que falou, se fosse meu, esse Golden, esse Dogo é Nutella. Aí teve vários comentários. Aí eu concordo. Parou. Eu concordo que falaram uma coisinha que eu achei muito justo. Se fosse um pitbull ou o Dogo tivesse pego o Golden, Jornal Nacional. Todos os Record, Band, todas as emissoras estavam passando. Mesmo que tenha sido lá nos Estados Unidos. Mas como foi um Golden Retriever que atacou, aí teve, lógico, um monte de dono de Golden. Só que aí, um monte de dono de Golden começou a aparecer. Sabe falando o quê? Meu cão é assim. Meu cão é dominante. Meu cão atacou outro cão. Meu cão me atacou. Golden Retriever. É que as pessoas não têm ideia que cão é cão. Não é porque é um Golden Retriever, não é porque é um Spitz, não é porque é um Labrador, porque é firulinha, ele não vai atacar. Se você deixar ele ser altivo, o temperamento dele é extremamente ativo. Tem 3 tipos de temperamento: ativo, reativo e passivo. Reativo, ativo; reativo, passivo; extremamente ativo, que é o quê? São cães, os ativos para hiperativo, são cães extremamente dominantes. O que acontece? Temperamento é imutável, já cansei de explicar. Isso não vai mudar no cão. Você não vai conseguir mudar. Você vai ter como controlar, que é o que a gente faz aqui. Cães altivos, a gente controla, mas não muda. As pessoas falam, olha, tá bonzinho. Eu falo, não se enganem. Ele não tá bonzinho. Se botar alguém em disputa que ele se sinta um pouquinho superior, vai tomar mordida. É igual quem tá vendo, acompanhou o Mark ontem com a Suzana. Subiu, ela fez carinho. Não se enganem. Eu achei que ela até se arriscou demais, eu falei pra ela. Ela tinha que estar com uma guia e enforcador lá, porque qualquer reação dele, pá, uma correção, ele baixa. Você mostrou dominância, ele baixa. Nem que ele tente ainda arriscar, dar algumas mordidas mais, ele baixa. Só que, logicamente, ele já vai para, acho que 8, 10 meses que tá aqui, ele tá de doação, já veio gente doar, a gente não doa para pessoas que têm a criança pequena, para não correr riscos. Entendeu? Porque eles são dominantes.
Então, assim, teve gente que falou, ah, se fosse pitbull, eu concordo. As leis são muito assim, são muito falhas. É, o Golden pode andar sem guia. Ah, mas é dócil. Ué, meu pitbull pode, ele é dócil. Não ataca ninguém. E aí? Só que é um pitbull. Aí ele é marginalizado. Aí ele é discriminado. Como teve uma pessoa que falou a mesma coisa. É, o meu pit eu tenho que andar com guia, enforcador, fucieiro, caralho. Aí veio um cachorrinho, o pitbull, que a gente comentou o caso, um spitz alemão atacou as duas pitbulls. E sabe o que elas fizeram? Nada, não reagiram. O cara que teve que dar um tapa no spitz e tirar, foi isso, né? Eu posso falar por mim, quantas vezes cachorro pequeno atacou meu pastor alemão? Ele, o Gui tem um pastor alemão, na praça vira e mexe cachorro. Por quê? Ah, o cachorrinho pequenininho pode ficar solto. Não, a lei é pra todos. É o que acontece, infelizmente. Teve gente que falou, que eu expliquei. Teve gente que me ligou, mandou mensagem, eu falei. É o cachorro mijando, é o poste mijando no cachorro. Infelizmente. Então, assim, não é porque é um Golden. Eu acho que a lei tem que ser pra todos. Todos têm que estar com guia. Outro caso que vieram me falar, do policial que atirou no cachorro, e o dono pôs até a mão na cabeça, desculpa. Isso é lei natural. Você quer ver? Uma mãe, eu dei um exemplo. Uma mãe nos Estados Unidos levantou um carro de uma tonelada e meia. Ninguém acreditou, porque o filho ficou debaixo. E o filho saiu. Boazinha? Andressa? Mexe com o filhinho, vamos ver a onça que vira. Não tem, é prole. Você queria o quê? Que o cara esperasse o pitbull pra ver se ele ia atacar ele, a criança? Não, cara, ele tava armado. Ele sacou a arma e defendeu a prole dele. Isso foi instinto natural, o que um cão faria. Só que um cão pode, né? Aí o Golden pode atacar um pitbull, mas o pitbull não pode atacar o Golden. Entrar em... O Dogo ali não poderia atacar. Ah, mas o Dogo é mais forte? Já alguém já tomou mordida de Golden? Eu tomei. Tomou mordida de labrador? Eu tomei. De Spitz alemão? Eu tomei. Do Spitz não machuca tanto, mas do Golden, do labrador, mesmo rasgo que o pitbull. O Xoxó mesmo rasgo que os pitbull, que o Rottweiler. A potência é um pouco menor, mas a dor é a mesma, meu velho. E o estrago foi o mesmo. Então, as pessoas estão muito equivocadas. Eu já falei, eu quero um dia num programa que seja a nível nacional. Pra gente pôr um pouquinho e falar sobre hierarquia. Pra ensinar as pessoas a terem um pouquinho de cultura canina. A saber como lidar. O que tem de gente que tá mandando mensagem que o cão é outro cão. Que o Rottweiler tava atacando. Ah, pronto, mandou hoje. Saiu o vídeo, ele falou, Sérgio, usei a técnica da madeira. Eu tinha um mastim, eu usei ele pra cruzar. Ele ficou um ano e meio num canil, cruzando com algumas cadelas. Ele deixou, recebia pra isso. E aí ele voltou. Ele falou, Sérgio, ele voltou extremamente ranzinza. Não posso mais tocar nele, tá. E aí o que acontece? Deu aqui na barbela, deu um machucado. E pra curar? Ele não deixava. Ele falou, Sérgio, não pensei duas vezes. Fui lá, voltei nos seus vídeos, olhei, você usando o enforcador com a madeira, usei. Primeira vez, ele pau na madeira, mordeu, eu cutuquei de novo. Ele já veio, deu só com menos intensidade. Terceiro, eu cutuquei de novo. Quarto, ele parou, pum, curei, mexi. Ele falou, cara, muito obrigado. Porque senão ele podia morrer com a bicheira. Porque ninguém ia tocar. Ou eu tenho que sedar, chamar veterinário. Então, a gente usa as técnicas para justamente para isso, para dar conhecimento para as pessoas, para que elas possam ter noção. É igual ali no Golden. O que que o dono poderia ter feito? Tá? Que é o que vocês veem eu fazer aqui. Entrar na frente e bloquear o Golden. Sérgio, mas se vier, cara, eu não perdoo. Quem ataca sou eu, meto a bica na boca. Primeiro no peito para não machucar. Se a segunda vez ele vier, se for um pitbull, um Rottweiler, um fila, já aconteceu isso. Lá em Floripa, quando eu adestrava, várias vezes. Uma vez um fila brasileiro me atacou, eu tava com um Rottweiler. Eu poderia muito bem, um Rottweiler monstro. Simplesmente liberar e deixar o pau torar. Foda-se. Não. Eu não fiz isso. Por quê? Porque senão eu ia criar um trauma no cachorro, que outros cães oferecia perigo no Rott. E aí eu ia estar estragando todo o meu trabalho. E ainda poderia pôr em risco, porque era um fila monstro. Eu dei uma bica no peito, o cachorro caiu pra trás e sentou. Na segunda que eu vi que ele nem sentiu, eu falei, agora vai na boca pra desmaiar. Na hora que eu ameacei, ele correu. Eu passei na frente da casa, ele tava preso numa corrente, ele estourou a corrente. Então numa dessa, você tem que tomar a frente e espantar o... Eu não sou o líder? Então eu tenho que tomar a frente. E normalmente o cão, ele não vem em você. Ele vem no mais fraco. O cachorro não é burro. No ataque do pitbull,
Se vocês veem na filmagem, até eu tava comentando com o Lucas, o Pitbull não vem na perna. Na hora que ele tá chegando, você põe em câmera lenta, ele abaixa pra pular e catar a criança. Porque ele vai disputar uma presa. Ali é como se fosse uma presa pra ele. É uma caça. E ele vai caçar, ele quer tirar a caça. Entendeu? Aí você fala assim, mas ele queria comer? Jamais um cão ataca pra comer. É o drive que fala mais alto, o direcionamento de caça do cão que fala mais alto. E aí o cão... Miguel, faz favor. Eu vou mostrar pra você o que é isso. Pega essa salsichinha de mordida, aquela da cordinha vermelha, lá em cima, no telhado. Não, não, não. Vai no telhado. Aí, ó, pega lá. Vocês vão ver o que é drive. Pode puxar, puxa. Pode puxar, mesmo que caia, é isso. Ó lá, ó. Ó o que é drive, ó. Ó aqui, ó, ó. Ó o que é drive, ó. Vocês entenderam? Só que aí você tem que condicionar. Como condicionar um cão? Pra vocês entenderem. Ó, ó lá. Aí ela vai na, ó. Para. Ei! Vocês entenderam? Porque eu tenho que dominar aqui. Aí você fala assim, gente, uma criança tá brincando no parque. Pode ser um Golden Retriever. E o Golden, o drive dele por bolinha, por qualquer coisa, é extremamente ligado. É um drive altíssimo. Quer dizer, o que, que é drive? Drive, direção, direcionamento. Direcionamento de, ó, ó, caça. Eles vão caçar. Se eu não tenho controle do meu cão, o que, que vai acontecer? Pá! Aí a criança faz assim, ó. Quem que ele ataca? A criança. Aí quando você tem controle do cão... Não! Quando você tem controle do cão... Op! É isso que acontece. Você treina o cão, ó, todos olhando. Nenhum se aproxima. Por que que eles não se aproximam? Eu não vou falar nada e vou deixar um se aproximar. Fechou? Aí vocês vão ver como é que eu vou reagir pros cães. Eu não vou reagir como ser humano. Ó, para, não pode. Não é assim. Eu vou reagir como um cão reagiria. Ó. Ó. De quem que é? É meu. Agora, vou deixar claro. Aí, você viu eu fazer isso, você vai lá no teu cão. Você não tem dominância no teu cão, você não é líder do seu cão. Ah, mas meu cão é bonzinho. Aí, na hora que ele vem pegar, você faz isso. Sabe o que ele vai fazer? Você é líder? Não. É ele que vai morder você. Ele vai disputar. Aí, ele vai disputar como? Ele sabe fazer assim? Ó, daqui que é meu. Não, sabe como ele faz como é meu? E faz isso. Vocês querem ver uma coisinha? Ó. Por que que ela não se aproxima? Vocês já viram muito isso, um cão fazer isso, ó. Sabe o que eu tô falando pra elas? Não se aproxima. Ó, não se aproxima. Tá se aproximando, ó. Olha agora o que vem, ó. O que que eu falo? É meu? Eu tô agindo como um cão. Eu não tô agindo como um ser humano. É como eles entendem. Vocês viram como eu fiz ela afastar? Eu falei alguma coisa, eu só olhei pra ela. Eu precisei agredir o cão, machucar o cão? Ou o que que eu falei pra ele? Só que normalmente, quando se faz isso, o ser humano faz o quê? Ele fica quietinho como ela ficou ou ela se debate? Se ela se debater, o que que o cão faz? Ó, ó, ela reagiu? Não, o ser humano reage. Quando o ser humano reage, sabe por que que ela não reagiu?
Porque se ela reagir aqui, ela tá pondo a vida dela em risco. Ela não sabe que eu não vou matar ela, mas as leis dela falam, ou eu paro ou ele me mata. Entenderam? É esse a diferença. Aqui, eu domino. Aqui, eu mando. Ninguém se aproxima. O brinquedo é meu. O objeto é meu. Agora, se eu der autorização, aí você fala, nossa, Sérgio, mas isso é crueldade. Crueldade? Pega o Miguelzinho. Na hora que ele for pegar a chave do carro e falar que vai andar com quantos anos? 12 anos. E o seu Thiago fala assim, filho, não pode. Cala a boca, velho. Esse cala a boca, velho, é isso aqui, ó. Sabe o que o Thiago vai fazer? Um tapão no meio da lata. Ou se ele for um pouquinho mais ameno, vai pegar ele. Moleque, você tá pensando o quê? Põe-se no seu lugar. É, mas... Aí vem. Por quê? Ele tá desafiando. 12 anos? Tá louco? Debaixo do meu teto? Comendo da minha comida, do meu trabalho, que eu me mato vendendo seguro, né? Ó o merchan. Vendendo seguro? Me matando? Pra você vir... Moleque, cala tua boca, castiga e me dá o celular. Hoje em dia é celular, né? Antigamente já não podia sair na rua. Minha mãe vai ficar uma semana, não, mãe, deixa eu empinar pipa, velho. Hoje não. Hoje é assim, você vai pra rua de castigo. Não, mãe, na rua não. Entenderam? Agora, aí eu pego e falo assim, Thiago fala assim, então faz a lição, faz teu trabalho, nós vamos pra um lugar, um sítio que não tenha trânsito, que possa fazer isso, eu vou começar a te ensinar a dirigir. Beleza. Num lugar que não seja via pública, porque senão é proibido. Multa, apreensão do carro, perde carteira. São leis. Eles também têm leis. Aí, beleza. Agora eu permito. Ó. Segura. Aí, ó. Aí, ó. Vem, Bolt. Vem, Bolt. Segura, segura, segura. Isso. Vamos, vamos, Bolt. Aí, garoto. Vamos, Bolt. Vem. Vamos. Aí, isso. Ei. Agora não pode mais. Vocês estão entendendo? Vamos voltar. Só que é para vocês começarem a entender e as pessoas entenderem. Por isso que eu falo que eu quero ir num programa de TV grande, para que as pessoas possam entender que tá muito mimimi, tá muito não pode isso, não pode aquilo. Mas para eu chegar nisso, guia, enforcador, correção, um monte de coisas que se faz antes, não é simplesmente isso. Então, voltando, o ataque do Golden foi o quê? Um cão condicionado errado hoje me ligou uma mulher. Um ano e meio de adestramento, o cão continuou ativo. Ela falou que eu vou ser a última opção dela. Oh! Vai ser a última opção dela. Mas, ó, se eu tiver que entrar, leva. Vocês entenderam? Ó, eu sou... Porque eu uso isso. Ó, se eu tiver que entrar, leva. Essa palavra pra ela, ó, cada um pro canto. Porque se eu entrar, lá, correção. Eu sou o líder, eu ataco como líder. Eu uso das leis deles. Eu não vou falar, olha aqui, mamãe não quer. Adiantava? Não. Quando você ia pegar? Era mordida? O Thiago pegava, né? E aí mordida. Sim, claro. Se vacilou, tomava na mão. Não, quando ela tava brigando, você brigando pra valer. Não, é, aí eu cheguei, elas ficam cegas, né? Elas, quando estavam brigando. Fica cega com você. Não, então, aí eu chegava e tirava, mas... Tinha que tirar. Você não conseguia chegar e pá. Não. O dia que elas fecharam o pau aqui, eu entrei no canil, eu fui entrar, mas já abriram, não interessa. Elas brigaram dentro do meu território, isso não é permitido. Tá? Isso não se permite. Então elas estão me desafiando, porque brigaram dentro do meu território. Aí o que eu faço? Esfrega nas duas, pus cabeça com cabeça em submissão. As duas assim, ó. Cabeça com cabeça. Pergunta se elas voltaram a brigar. Por que isso? São as leis deles. Por que que, ó, olha lá, ó, um pra cada canto, o outro foi até fazer cocô, olha lá, ó. E acabou.
Ó, Tonton começou a cercar. Olha lá. Vê o lagartinho, já esqueceu. Acabou. Vocês entenderam? O negócio do Golden, do Dogo, todo mundo fala, ah, mas o Dogo é Nutella. Não. Era um Dogo filhote. E é melhor ter um Dogo assim do que você ter um Dogo extremamente agressivo. Só que aí, vamos lá. Os dois Dogos estavam no enforcador. Daria pra conter fácil. O Golden veio do nada, lá de trás, veio extremamente altivo, peito estufado, rabo lá em cima, mostrando, eu domino. Se a dona tivesse visto um vídeo nosso de pá, entrar na frente e proteger, fazer o cova, e se não viesse pau, agressão, era uma mordida, um chute, é uma mordida pro cão. Machucou, ele afasta. Entendendo? Então, estão N situações, não é uma regra, gente. Aí você vai lá, vem o pitbull, você chuta, o pitbull já tá, mas o Sérgio mandou chutar, o Sérgio mandou afastar, o Sérgio mandou entrar na frente. Não, são casos e casos, não tem regras. Parem com regras. Tem alguns, eu não vou nem citar nome, que ainda posso tomar processo. Alguns adestradores aí, que de SBT, famosos, ele põe regra. Não existe regras para cães. Cada cão é um ser indivíduo único. Como ser humano, o Thiago é único, eu sou único, Guilherme, Andressa, Miguel, nós somos únicos. Cada um vai lidar de uma forma. Tem irmão? Eu tenho dois irmãos. Dois irmãos. Tua mãe lidou qualquer, do mesmo jeito que os três? Não, diferente. Às vezes cada um. Um é mais tranquilo, o Thiago tem jeito de ser mais tranquilão. Você deve ter um irmão mais porra louca. Lá em casa eu era porra louca, minha mãe tinha que ficar o tempo inteiro em cima de mim. Meu irmão já era mais, sou minha irmã, então era a estudiosa. Minha mãe nunca se preocupou. Minha irmã era 9,5, 10, 9,5, 10. Meu irmão já estudava pra passar de ano. Eu era uma briga pra 3:30 da manhã, minha mãe me puxando a orelha pra fazer lição, que eu escondia. Se ela lidasse da mesma forma, eu tinha virado um marginal. E se ela tivesse pegado no pé da minha irmã como ela pegou no meu, minha irmã se revoltaria, porque ela fazia tudo certo. Meu irmão era o Vazola, escondia. Era o Drures, é aquele lá assim, ó. Tipo, não, eu não fiz nada, não foi eu, não foi, até que prove que foi ele. Aí sim, não, tá bom, então fui eu. Infelizmente é assim. Então aqui, ó, o Bolt não para. Eu tô tendo que dar ração essa porque ele não para. E mesmo assim eu não consigo engordar ele aí, ó. É um border collie, precisa de exercício. Pega uma malinoada lá em cima, tá assim. Corre pra um lado, corre pro outro, vai. Aí neguinho quer ter malinoada dentro de apartamento. Hã? A Brave, vocês viram o vídeo essa semana? Achei que tinha uma entrada aqui, pote um do ladinho do outro. Ela que foi boa. Cara, ela vê os caras fazendo, ela fez igual. Foi cada canil, pegou, jogou, enfileirou um pote do lado do outro. Se não fosse a câmera, ia falar. Eu achei que era treinamento. Não, como tem câmera aqui, tá. Nós vimos pela câmera. 8 anos a cachorra vendo fazer isso todo dia? Você imagina. Ué, ela foi lá e foi, separou bonitinho. Eu vi. Separou eu bonitinho. Achei que era treinamento pra isso. Não. Então vamos voltar lá no Golden. Então assim, a gente precisa preparar os cães, treiná-los. As pessoas acham que o cão nasce sabendo. É igual um cliente ontem aqui, amigo meu, até é Thiago também, né, de Barretos. Ele virou... Hã? Da Golden. Ele vai nós vamos começar a destrar a Golden dele. Com certeza, eu falei, cara, você não me estando, onde você é? De Barretos. Eu falei, puta que pariu. Você não lembra o Sérgio Vitamina? Aí ele olhou pra mim, eu não acredito, Sérgio Vitamina. Aí começamos a conversar e tal. Aí ele falou, cara, ela tá até começando a obedecer e tal, mas eu falo não, ela às vezes não tá obedecendo, tá. Eu falei, primeiro, você ensinou o que é não? Você repetiu várias vezes? Você treinou? Você mostrou? Não. Aí você tá cobrando. Não dá certo. Miguel, sobe lá e pega o urso pra mim. É, aquele Rottweiler de 60 quilos agressivo. É ele entrar lá e morrer. O cachorro matar ele lá dentro. Ô, Miguel, você vai passar um ano aqui. Vou te ensinar, você vai treinar todos os dias. Vou te manejar com cão agressivo. Você vai saber fazer leitura. Você vai saber ler cão. Você vai saber na hora que ele tá baixando pra você. Tá. Depois de um ano, você vai fazer musculação. Porque o cachorro de 50 quilos com uma criança de 12, se o moleque não tiver forte, o cachorro arrasta. Não vai ter condições. Ó, vamos começar com o pitbullzinho menorzinho, meio agressivinho, você vai controlar, assim, ó, você vai jogar, beleza. Treinei, repetiu, fez,
mostrei, aprendeu. Aprendeu, sabe. Agora eu vou cobrar, faz. Aí ele fez errado, ó, você sabe como fazer. Aí eu vou cobrar dele. O eu de todas as pessoas, infelizmente. Cobra do cão, não mostrou, não treinou, não fez repetição, não ensinou comando verbal, gestual, e aí foi cobrar. Cachorro, ó, se perde. E aí, às vezes, o cachorro se irrita com isso. E aí ele faz assim, ó, rosna. Aí o que o dono faz? Com a esperteza dele. Ô, oh, papai, eu que ponho ração. Só que o que acontece? Ele afasta. O cão ganhou. Sem precisar entrar em fight, luta. Aí ele vai lá e joga. Vamos brincar de mordida. Aí na hora que tá brincando, ele vai chegar. Que nem aconteceu aqui com o Rottweiler, Logan. Aí o que acontece? Ele tira a mão. Olha isso! Olha o que você fez o papai. Vira as costas, sai. O cão vai e deita no canto dele e fica assim, ó. Aí falou, ó, tá vendo? Ele se arrependeu. Ele... Não. Ele foi pro lado e falou assim, a próxima que você chegar perto, eu vou de novo. Porque ele ganhou de novo. E assim vai, sucessivamente. Aí passa um, dois, três anos, o cão continua um doce, brincando. Nunca mais desafiou. Beleza. Aí, um certo dia, brigou com o Andrés, o Miguel tirou nota baixa, ele tá estressado porque tinha vendido 5 seguros, o cara cancelou e ficou puto. Aí o cachorro veio, ele pega e faz assim, vá pra lá, cara, eu tô de saco. Aí o cachorro faz assim, ah! E vem pra cima. Você tá louco? E vai pra cima do cachorro. Quem que é o líder? Há 4 anos, 3 anos, 6 anos? O cão. E aí ele desafiou o líder. Quando você desafia um líder, o que que acontece? Ou você quebra o líder e mostra que agora você está muito mais forte e vai começar a mandar, ou o líder vai te quebrar. O que que é te quebrar? Ele vai partir para cima e morder. Aí quando o líder morde, normalmente qual que é a sua reação? É desafiar? Não. 99% das pessoas foram Rottweiler, Pitbull, Labrador, que morde forte pra caramba, Golden Retriever, sabe o que vai fazer? Sair, tirar a mão e afastar. Ou desesperar. E aí o cão acha que você tá fazendo o quê? Desesperado? Não, ele não é ser humano. Ele acha que você está lutando e brigando pela liderança. Ele, ó, vai morder cada vez mais. Pau, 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 até te render ou acontecer a fatalidade que aconteceu em Ribeirão. Ele mata. Alguém faz o que a cadela fez comigo? Na hora que eu ataquei no pescoço, a cadela se joga no chão? Algum ser humano se joga tomando mordida e fica quietinho? Nós não temos a pele que eles têm. Eles têm uma pele que você segura assim, ó. Eles não estão nem aí. As duas São Bernardo, quando se pega. É um pelo, às vezes não pega nem a pele, é pelo. Só que, por exemplo, as duas vezes que elas foram ameaçaram, o Gui tava ali do lado. Ele só falou, Sérgio, eu fiz assim, ei, vou descer! Fez assim, uma pra cada lado, deita. Por quê? Porque se eu desço, ah, é um São Bernardo de 70 quilos, beleza, eu vou grudar e vou jogar pro chão. E se ela me atacar, eu grudo no enforcador e já era. É o único jeito que elas entendem. Ela não entende outra forma. Não tem outro, não tem como eu conversar com elas. Não tem como você conversar com o seu... Olha, como tem umas pessoas aí dando agora curso de intuição canina. Eu tô não, conversa com o cão. Adestramento intuitivo. Ele é positivo. É a forma de, desculpa, é dos vagabundos sem vergonha ganhar dinheiro em cima de trouxa. Ah, é, tem pós-morte agora, porque o cão tá mandando mensagem, que olha, prova, opa, R$1.000 a consulta, agora tem. Vocês entenderam? É assim, tudo que se dá dinheiro, aqui infelizmente nesse país, é o que eu falo para as pessoas que estiverem assistindo, quiser se inscrever no Membros do YouTube, é 25 pilinha por mês, para nos ajudar, para que a gente possa pôr cada vez, para ajudar. Porque infelizmente, as pessoas, acabando de falar São Bernardo, ao dono da Ruth da Aya. As pessoas acham que
É simples. A gente rala aqui desde as 6 da manhã, eu pelo menos, que chego aqui, e saio 7, 8, 9 horas da noite, para dar o melhor para vocês sobre cultura canina. Eu não fico cobrando, não. Por isso que eu tô com milhares de seguidores, às vezes eu fico como um seguidor falou, cara, você não dorme? Era 3 horas da manhã, eu tava respondendo. Aí eu falei, cara, é a única forma que eu tenho para responder para todo mundo. E eu tento responder para todo mundo, cara. Às vezes eu respondo 300 pessoas, 400 pessoas numa noite, 1000 pessoas numa noite. E eu vou lá, e vou falando. Tanto é que vocês vão ver, porque quem já eu respondi, já mandou mensagem, vai ver eu falando assim, boa noite, Sérgio Cantadeu, do Centro de Adição em Psicologia Canina, Cantadeu, Sérgio Cantadeu, boa noite. Olha, por quê? Se eu falar, olha, aqui é o Sérgio Cantadeiro, dono do Centro de Adestramento, Psicologia Canina, aí eu fico aí o cara falou, cara, você não dorme? Eu falei, cara, é o horário que eu tenho pra responder pra vocês, senão eu não vou conseguir responder. Falando em responder, teu sobrinho, Bruno, mandou um abraço. Que sobrinho, Bruno? Fala qual... Coerick. Hã? Coerick. Ah, o Bruninho, não é Coerick, é Queres? Bruno Queres. Fala, Bruninho. Bom, é Bruno Queres. É, entendeu? Eu, lá de Floripa, lá do Sul. Então, a gente procura fazer isso para que possa ajudar as pessoas. Não tirar dinheiro. As pessoas estão usando, ridículo, estão usando. Sempre usaram. Mas agora para a parte dos cães, de má fé, cara. Isso é má fé. Usar da dor da pessoa, porque, cara, eu sei o que é perder um cão. Eu até, se eu falo muito, eu choro. Eu perdi o Máximos, que era o meu melhor cão. Foi por causa dele que eu abri o canil aqui em Ribeirão Preto. Cara, ele era fenomenal. Acabei de perder a Ramona. Perdi o Joco com AVC, cara. AVC. Então, são dificuldades que a gente passa que ninguém nem sonha. Ninguém nem sonha o que a gente passa aqui. Não tem nem ideia. Então, são coisas que a gente faz para dar cultura canina para as pessoas. Tiago, Jéssica, Miguel, o Gustavo. Eu vou associar, porque o Gustavão também de Floripa é loirão, assim, cara, tá meio careca agora. O do Confiança lá de... É um parceiro nosso, amigo nosso também, o Gu. O alemão, mais conhecido. O parceiro, hein, parceiro? É o parceiro. Bom parceiro. Então, assim, são pessoas queridas nossas. Também é um bom adestrador em Floripa. São pessoas que, cara, tem até canil agora, um cara de Biguaçu. Pois aí, tem pessoas muito boas aí, trabalhando com cães, que mostram a realidade. E infelizmente, cara, acabaram de me mandar um vídeo. Eu tenho que falar, porque não dá, cara. São coisas que, pra mim, é ridículo isso. Uma mulher adestrando, 2 spitz estavam brigando. Aí a mulher faz assim, ó. Não. A positivista, infelizmente. Não, não. Cara, ficou acho que umas 2 horas. Não, não, não. Aí daqui se pega. Não. Olha, agora a gente tem que tirar de castigo vocês dois. Não pode dar atenção pra esse cão. Aí eles. Cara, eu não. Hã? Deixou a cachorra de castigo por quê? Porque ela perdeu a bolinha. Perdeu? Caiu na rua. Mas quem tava com ela? Meu avô. Ué, a culpa é de quem? Quem deixou o avô de castigo. Tinha que dar uma... Quem perdeu a bolinha? O cachorro perdeu a bolinha? Não, o velho. Então eu quero que vai de castigo, caralho. Porra. Bolinha aí. Vocês entenderam? É isso, ó. O que muita gente falou... Assim, o erro, tá? Todo mundo culpa as raças. E cadê o ser humano? Cadê o filho da... Puta, eu sou muito boca, tá, eu não posso. Tá. Tô melhorando, não falei. Cadê o abençoado filho da... Que comprou o cão. Que comprou o cão sem saber sobre a raça pitbull... Sem saber potencialidade mordida, sem saber quem que é o pai, quem que é a mãe. Ah, esse eu paguei R$300. Paguei R$300, barato, hein? Barato. Como você escolheu o filhote? Achei bonito. É. Ah, não, tem a melhor. Como que eu encontrei o filhote? Ah, ele veio até mim. Tava mordendo meus dedos. Se você chegar numa ninhada
A ninhada recuar e o primeiro vier e ficar no teu pé, você fala, ele me escolheu. Não, ele vai ser o líder da matilha, tá? Ele é extremamente altivo. E se ele é altivo, ele vem ver o que que tá acontecendo. Aí ele, ó... Aí ele vai no teu pé, aí ele vem, cheira. Aí ele anda, aí ele começa a pegar na tua calça. Ai, que lindo! Não, burro. Burro não. Ignorante por falta de conhecimento. Ele é extremamente altivo. E se ele é extremamente altivo, ele vai liderar. E se ele vai liderar, você vai ter que ter muito pulso. Treinamento desde 40 dias de idade. 35 dias de idade. Você treina? Treino. 35 dias de idade. Você abre o portão aqui, nenhum filhote sai. Primeiro que sair, toma aqui, ó. Já gruda aqui e põe pra dentro. No nosso curso Adestramento Raiz, a primeira coisa que a gente faz é dois filhotes. Quero o Nadal. Quero o Nadal. Tinha 45 dias. Que eu corrigi. Plá! Dividindo, a primeira aula vocês vão ver. Eu dividi, a pantera roncando. Eu dividi um pé de galinha com o filhote. A primeira vez ele rosnou, ele tomou a correção. Acabou. Aí eu deixei ele mastigar o pé de filhote comigo. Como se eu estivesse comendo e ele mastigando. É um show, cara. É a primeira aula do curso. Vocês vão... É um divisor de águas da vida de vocês. Quem fizer o curso vai ser maravilhoso. Adestramento Raiz. Aprenda a lidar com seu cão. Tá na bio do Instagram ou quem quiser... Tem o link agora no perfil que o Gui tá pondo, tá? Liga aqui pra Suzana, não posso falar telefone que não pode, né? Já aprendi também. Tá no link também o telefone. Não pode nada, aqui no Brasil não pode nada. Pois aqui não pode. Aqui, eu ia falar, mas não posso. Ele fala pra não falar de política, mas não pode. Não pode. Pode um ladrão governar nos países? Pode, isso pode. Não pode falar de política, não. Não, porque é proibido. E eu não sou, ó, vou deixar claro, não sou Bolsonaro, não sou petista, não sou Lula, não sou porra nenhuma. Eu sou em prol do meu país. Eu sou em prol do meu país. Eu tava vendo um documentário, falando só mudando rapidinho, um russo, foi, ele faz um tour na Venezuela. E, cara, eles catando comida do lixo. Um caminhão de lixo vira e vem uma multidão. Aí ele anda o país inteiro. Só no centro de Caracas é outro mundo. O resto é... pra vocês terem uma ideia, o salário mínimo agora lá é 10 dólares. Um quilo de batata custa 2 dólares. Aí o cara pergunta pro Maduro, como é que você faz? Ele não fala outra coisa. Nós distribuímos 6 milhões de cestas básicas. O povo tá feliz, o povo tá bem. Só que ele pegou e filmou tudo antes. A pobreza que tá... A moeda deles valorizou 2 bilhões. Um dólar hoje vale 2 bilhões de bolívar. Para comprar um pão, você leva um saco de dinheiro assim. Você acha dinheiro no lixo agora. Porque o dinheiro não tem mais valor. Entendeu? É a mesma coisa que está acontecendo com os cães aqui. Vamos voltar para os cães. O que está acontecendo com os cães aqui? É a mesma coisa. Todos os dias. Ô, Suzana, vem cá, por favor. Hã? Vou pegar outro celular. Peraí, eu quero que você fale. Por dia, quantos cães de doação aparecem? Por dia aqui. Quatro. Desses quatro, quantos são pitbulls? Normalmente. Normalmente, metade. Três, quatro. Dois. Por quê? Outra metade é Hotmart. Por quê? Tudo marginalizado. E fora vira-lata pra caramba, tá? O que tá pra... Por quê? Os vira-latas estão agressivos. Por que que estão agressivos? Porque não pode nada. Você não pode corrigir, você não pode falar, você não pode usar guia, você não pode usar enforcador, não pode nada. Ah, e o cão pode tudo. Aí o que acontece? Extremamente dominante e agressivo. E aí o que acontece? Eu não quero mais. É mais fácil. Em vez de olhar vídeo no YouTube, olhar nossos vídeos aí no YouTube, Oficial Cantadeiros Canyon, procurar, não. É mais fácil jogar o cão fora. É mais fácil eutanasiar. Como o cara falou pra mim, ah, então eu vou eutanasiar. Cara, o problema é seu. A dívida com Deus é tua, não minha. Falando de filhote, o Alex, ele fez uma pergunta. Você fala sobre ser o alfa e mostrar liderança desde filhote. Quando adulto, ele pode atacar pra testar? Se tá estabelecido, jamais. Pega um filho educado. Pronto. Como que ele chama? Alex. Alex, eu vou dar o meu exemplo, tá? Eu tenho 1,92m. Não sou tão fraco. A minha aluna de balé chegou. E a bruxa junto. Tá ao vivo, tá? Pra você falar besteira, tá ao vivo. Você filma ele. Filma minha aluna de balé. Filma, filma. Só pra... O pessoal tem que conhecer. Ó, gente, vira aqui.
Esse é meu amigo de infância, o Gustavo. Primeira vez que eu entrei no Recreio Internacional aqui. Oh! Que eu entrei aqui. Eu tinha 10 anos de idade quando eu mudei para Ribeirão. A gente estudou junto no Marista aqui. Deixa eu cumprimentar ele. Meu amigão, esse é show de bola. Tá, deixa eu botar aqui. Vamos lá. Ó. Então, eu vou te dar um exemplo. Eu esqueci o nome dele. Alex, minha mãe uma vez, eu tava com 38 anos. Tá? 36 anos. Oh, mulher! 36 anos. Eu fui discutir com a minha mãe e eu levantei a voz pra ela. Ela levantou do sofá, ela fez assim, ó, mas me deu um tapa no peito, me mandou calar a boca e me pôs sentado no sofá. Meu pai apareceu e falou, o que tá acontecendo? Eu abaixei a cabeça e falei, nada. Se eu pegasse minha mãe e fizesse assim e meu pai assim, eu arrebentava os dois. Só que você sabe o que eles conquistaram desde de filhotinho comigo? Respeito. O respeito, lógico, eu também tomei uns tapas do meu pai. Só que o respeito e o amor que eu tenho por eles. Só que na lei do cão, não existe pai, mãe, vovó, irmão. Existem machos e fêmeas. Macho alfa, fêmea beta. Gamas e deltas e assim vai. Então, se você começa a mostrar liderança desde pequeno e tiver bem estabelecida, jamais o cachorro vai te desafiar. Haja visto quando eu solto Máximos, Brutos, aqui. Não tem desafio, não tem nada. Simplesmente ele vai respeitar e acatar. Fechou? Ó, gente, eu vou ter que parar a live. Estão chegando, são clientes meus que chegaram, compraram o Toretto, trouxeram o filhinho de 1 ano. É um cão que a gente vende adestrado, tá? A gente vende cães prontos já. Então é um cão adestrado. Eles são... Os donos do Toretto agora e de Franca, né? De Franca, lá eu conheço bem. E eu fiquei, não morei, mas eu ia dormir todo dia lá em Franca. Vamos deixar isso é pelo amor de Deus, isso é passado. Melhor nem tocar no assunto que isso não é legal, não. Paciência, são experiências que a gente tem na vida, que é bom ter para que a gente não cometa o mesmo erro. Com pessoas, com... Quando a gente fala que a gente muda, a gente tem que mudar em atitudes. Não só com palavras. E eu também dei mancada. Então, assim, tá tudo certo. Passou, né? Passado, águas passadas não movem em moinhos. Serve de experiência, né, Gu? Então é isso aí. A bruxa tá aí pra falar. A feiticeira. Enfeitiçou. Sabe por que é bruxa? Porque enfeitiçou ele. Só ela mesmo. Só eu posso falar. E só ela pra aguentar o desgrama mesmo. Pelo amor de Deus. Ah, meu. Eu sou boca mole, meu. Boca dura. Eu falo mesmo. Olha a cara dele. Então vamos lá, gente, ó, vamos encerrar. Quem tiver mais dúvidas, pode entrar no Instagram, YouTube, se inscreva no Membros do YouTube. Esse final de semana vai estar recheado, eu espero que o Gui consiga postar tudo, tá? Já começou a lançar alguns vídeos. E nós vamos filmar agora e vamos postar para vocês verem o Toretto. Nunca viu eles, tá? Ó, gente, desculpa, seu nome? Emerson. Pode filmar ou não? Pode filmar vocês ou não? Hã? Tá, eu vou filmar depois, se eles permitirem, mas depois eu filmo, vou pedir pro Gui postar, vocês vão ver o cão, vocês conhecem o Toretto? Nunca viram o cachorro, é um cachorro de 1 ano e pouquinho, eles estão comprando adestrado, e pelo incrível que pareça, tá, o Toretto, a mãe dele veio de lá, é a Ava, de um policial do BAEP de lá, eu acabei pegando porque ela estava muito agressiva, a mãe, e em 2 minutos o pai dele falou assim, não, chegou lá, voltou lá, falou, o cara é feiticeiro. O pai não conseguia chegar no cachorro. Eu falei, onde ela tá? Eu abri a caixa de contenção, abri o porta-mala, tava na caixa de contenção. Ela fez assim pra mim. Eu, ei! Encarei ela, entrei, abri a caixa de contenção, tirei ela. 2 minutos eu tava fazendo carinho nela. O pai dele olhou e falou assim, ah não, cara, não dá pra acreditar. O cara fez, eu não tava tocando nela. A cadela é um show comigo. E aí ela veio, acabou vindo prenha, ele não sabia. Tivemos filhotes e eu segurei alguns pra mim. Normalmente os cães que eu seguro pra mim... Vende. Vendemos todos e o Toretto acabou sendo vendido com 9 meses. E aí foi um caso muito triste. Na chácara que ele foi, o vô e a avó tinham morrido de câncer. O pai e a mãe dele morreu de câncer. Ele tinha levado o cão para dar uma alegria. O cachorro dele fazia pouco tinha morrido de câncer. O caseiro vai, 2 meses que o cachorro tá lá. O caseiro descobre tumor no pâncreas, 1 mês de vida.
Ele falou, chega pra mim essa chácara. Aí o que aconteceu? Ele não tinha onde pôr o cão. Ele ligou desesperado, chorando. Falou, Sérgio, eu não tenho onde pôr o Toretto. Eu tô chorando porque eu não quero me desfazer dele, mas a minha casa, ela mora naqueles condomínios que é geminado e não tem portão, não tinha portão. Ele falou, cara, ele ficou o dia inteiro num banheiro trancado. Eu chego à noite, fico 3 horas andando com ele, mas eu não tenho condições de fazer isso. Eu te devolvo, ele falou, não. Eu te devolvo. Aí, tanto é que essa pessoa, não vou citar nome, o dia que ele precisar, ele tem um cão aqui meu, adestrado, pronto, eu dou pra ele. E aí o Toretto voltou. Aí acabou vindo gente, eu pago tanto. Cara, não é pelo dinheiro, não. Esquece, tchau, some. Não quero, vou vender pra pessoas que queiram, que gostem. E tá aí. E aí hoje a Suzana vai chorar, porque é extremamente apegada a ele. Eu tô apegado também, porque não adianta, é todo dia. Ele tá aqui com a gente. É o pastor? O pastor lá. Ele já, o Thiago conhece, é o pastor alemão. Então quer dizer, lógico, a gente quer aqui, não quer a pé. Mas ele foi treinado pra isso, pra venda. Então é o meu trabalho, entendeu? Como, por exemplo, o Máximos, já me ofereceram 50, 100 mil, não tem preço, ele é meu filhão. O Brutus me ofereceram 100 mil em dinheiro, não tem, quando ele tinha 2 anos, não tem preço. Aí, como eu falei pro dono, falei, você tem filho? Ele falou, tem. Falei, vende pra mim? Ô, você tá louco? Aí eu falei pra ele, tá respondido? Ele é meu filho de 4 patas, velho, não tem preço. É igual uns e outros, aqui é só eu vou ter que falar, que hoje ele tá aqui. Uns e outros me ligaram no domingo, chorando. Olha a cara, não, filma, vira pra câmera. É verdade, ligou chorando aqui, meu pretinho vai morrer. Era um vira-lata, quantos anos ele tem, o pretinho? 15 anos. Aí foi o ano passado, tava com 14 anos. Tá morrendo, cara, o senhor me ajuda, cara. Eu falei, que tá, calma, que tá acontecendo? Ele tá assim, ó. Eu falei, cara, para de chorar, vem aqui no canil. Falei, vai lá no canil, daqui meia hora eu chego. É meu amigo, pessoal, pega a amoxicilina, já que é o que a gente cura aqui, isso chama tosse dos canis, velho, para que vai morrer. Aí, aí deu, ligou a segunda vez, você acredita? Já tá melhorando, cara. Aí eu falei, chorando, cara, tá ferrado. Agora o Brasil inteiro tá sabendo que você é chorão. Mas ó, modéstia, brincadeiras à parte, cara, quem tem cão e gosta mesmo desses animais, isso como a gente gosta, nós a gente, cara, vocês não têm ideia a dor. O dia que esse cara aqui morreu, o Máximos, cara, eu lembro, eu choro. Até hoje é foda. Ele morreu naquele canil, velho. Puta que pariu. Eu não gosto de lembrar. A dor é insuportável. A gente é como se fosse perder hoje um ente da nossa família, mas eu aprendi uma coisinha com os cães. A primeira coisa que ele nos ensina é a sensação de perda. Porque a gente sabe que, infelizmente, 10, 12, 14 anos, às vezes 6 anos, 8, ele vai embora. E a gente sabe disso, infelizmente. Aí vai vir outro, eu explico, eu ensino as pessoas. Cara, eu não quero ter mais cão, igual o dono do Pachá. Mulher não queria mais cão, morreu a Sharpay dela com 14 anos. Não quero mais cão, não quero... Levou o Pachá, é a felicidade deles. Lá na Praia Grande, todo mundo conhece o Pachá, é um American Bully. Tava aqui. Cabeça dele só aqui, 55 quilos. Lindo, maravilhoso. Entenderam? Então assim, isso o cão ensina pra gente. A gente brinca aqui com o Gustavo, chorou, cara, mas é foda quando a gente, é duro quando a gente perde um cão, que nem a Ramona, depois eu choro sozinha, não costumo chorar na frente deles não. Mas é foda, cara, perder um cão não é fácil não. Isso eu posso falar, e eu já perdi vários na minha vida. E só que a gente vai aprendendo a lidar. A dor é sempre a mesma, mas a gente aprende que vai lá pro céu. E um dia a gente se encontra. É foda, mal, foi mal. É foda, porque aí você lembra de tudo, dói. Quando a gente lembra disso aqui... Ah, não fala não, porque na hora que você perder o pretinho, vai chorar que nem criança, filha da mãe. Mas tá bom, não tamo... Que não tem... Tem mimimi, não! Tem sim, tem, dói pra caralho. Segura aí, bonitão. É isso aí, gente. Fiquem com Deus, bom final de semana, curtam bastante, muito vídeo esse final de semana pra vocês. Se inscrevam no canal Membros do YouTube, tá? Vale muito a pena, muita instrução, muito conhecimento. O próprio Borra Botas aqui, ó, não vou trazer, Ué, ele vinha aqui, eu ensinava, o cachorro Doberman dele. Anda junto, senta, deita, fica, uma obediência. Puxa a moto dele, é uma obediência e tal. Pergunta se ele trouxe pra destar, mas nem R$500 me deu essa desgrama.
Não, mentira, porque ele me dá água de graça. Tá bom, gente, peraí, segura aí. Vou mostrar o Toretto e vou deixar pra vocês verem. Vocês vão ver ao vivo, primeiro conhecimento com uma criança. Pode filmar a criança, pode filmar vocês. Ó, vira aqui. Ó, vamos lá. Teu nome? Emerson. Emerson, prazer, Sérgio Cantadeira. Seu? Angélica. Angélica. Marcela e? E o Henrique. Tá, Emerson, Angélica, Marcela e Henrique. Eles estão aqui, eles compraram o Toretto, sem ver. Mandaram, lógico, viram os vídeos, tudo, precisava no pastor. E... estão vindo buscar, vocês vão ver o primeiro impacto e o jeito que o Toretto, com o passar de alguns minutos, vai ficar com eles, tá? E com uma, eu jamais colocaria uma criança em risco se eu não soubesse a índole do cachorro que eu tô vendendo, tá? Um minutinho que eu só vou buscar ele, filma aqui os cachorros. Quem? Toretto. Ah, já tá, já prenderam ele no canil, tá aqui. Ó, o Toretto aqui, ó, vem cá. Ah, cadê o Petão? Cadê o Petão, minhão? Cadê o Petão? Ó, olha como é a obediência dele. Vai lá pro canil. Se eu não chamar, não vem. Agora vocês querem ver, ó. Cadê Petão? Cadê? Cadê? Opa, isso. É assim, ó. É um cão extremamente brincalhão, é um filhote. É, lógico que vai doer também em mim, porque... Só que eu sei que tá indo pra uma família que vai cuidar bem, vai dar amor, carinho. Isso pra mim é o que importa, tá? O mais importante é esse. Ontem demos banho, ó, ainda tá caindo pelo pra caramba. Porque nós demos um banhão nele, tá cheirosão. Vamos lá, levar pra vocês verem o primeiro impacto. Já que todo mundo quer ver. Ô, ô! Pandora! Pandora! Deu! Ó, todo mundo vai ver. Raramente a gente faz isso, tá? Ó. Ah, outra coisa, ó, também não conhece, ó, mas ó, olha lá, ó, ó, ó. Isso é a índole do Toretto, ó. Vamos lá, vem. Aí, ó. Pode brincar com ele, aí, ó. Ó, não, pode abaixar ele. Pode abaixar, ó. Aí. Ó. É medroso, assim. Ah, não, tudo bem, não tem problema. Então levanta ele, ó. Isso. Pode vir, ó. Pode segurar ele. Isso, ele vai lamber. Nossa, que bonito. Ó, outra coisa, vocês viram o que ele fez agora? Se não é um cão de boa índole, olha, faz de novo o que você fez. Dá um beijinho. Ó, abraça. Ó. Se não é um cão de boa índole, sabe o que ele ia fazer? Virar pau na cara dele. Por quê? Sabe o que é isso aí? Isso vocês vão aprender. Isso aqui é dominância. Ele literalmente ele fez assim, ó, dominou. Não conhece o cachorro nunca tinha visto ele. Se não tem uma boa índole e se tem o temperamento um pouquinho mais altivo, primeira coisa que o cachorro vai fazer, aí você fala, ele atacou. Não, ele se defendeu, porque quem atacou e dominou foi ele. Então, a gente treina isso muito. Por isso que eu não me preocupo. Entendeu? Ó, pode passar a mão. Pode passar, vontade, faz o que você quiser. Agora é teu cachorro. Aqui, ó. Passa, passa a mão nele assim, ó. Ó, ó. Pode passar a mão. Uau. Nossa, ó. Bonzinho, ó. Vocês entenderam o que é? É por que, que a diferença... Quem viu o Tico indo embora também, é outro cão que era adestrado. Quando o Tico foi embora, o Teco foi embora quase um ano atrás, que era o irmão. O dono do Teco mandou mensagem na hora pro Instagram do Daniel, falou, cara, você vai se apaixonar. Inclusive, você postou a foto que eu pedi ontem? Do Teco com o Spitz? Não. Hã? Mas postou? Ó, se não postou, ele vai postar. O Teco faz dois anos, um ano e pouquinho, um ano, que tá lá com o... Que tá com o, como que ele chama? Nossa. Com o Zé, Zé Eduardo, lá de Tuverava. Ele encontrou uma amiguinha da filha desse tamanhinho com o Spitz alemão. Adivinha? Vocês vão ver a foto. O Teco, o Rottweiler, com a Spitz e com a Nenezinha abraçando ele. Ah, peraí. Eu vou mostrar pra vocês. Ele mandou pra mim. Peraí. Tá aqui, ó. O Zé Eduardo não tá acompanhando, não, né? Aqui, ó, gente. Só pra vocês terem uma ideia. Tá aqui, ó, a foto. Ó. Nunca tinha visto o Spitz nem a Nenê. Olha isso aqui. Olha que show. Isso foi um cão adestrado vendido. Agora, pergunta se alguém estranho entra na casa dele. Entenderam? É isso aqui que eles querem.
Esse é o nosso diferencial. Tem até uma menina que digitou que essa família não está comprando cachorro, está ganhando um presente. Ah, é. Pode ter certeza, vai apaixonar. Vai apaixonar. Porque assim, ele é extremamente brincalhão. Quando vocês brincam... Ah, e outra coisa. Apesar disso, se você brincar de drive de caça, tá? Ele morde bem lá. Au! Ei! Ó! Segura aqui. Vocês vão ver ao vivo como se faz. Ó, parou! Porque eu falei, não parou? Só que o que acontece? Tá no cio, tá no cio. Eu ataco como ela e tô ensinando ela a fazer o certo, ó. Ataca e põe, ó. Ela tem que parar o ataque. E vocês viram quem que ela... Vocês viram quem que ela atacou e não reagiu? Eu tô corrigindo? Nenhum cão pode se aproximar. Se aproximar, vai pro chão também, ó. É bom que vocês estão vendo ao vivo, não tem... Não tem corte. E ó, ó quem foi atacado, a Dona Estrela, ó, quietinha. Se fosse há tempo atrás, tinha virado um pandemônio aqui dentro. Calma. Aí você me pergunta, por que que eu vim fazer... Por que que eu vim fazer isso nela aqui? E as outras vieram e levaram... E levaram junto. O que que eu tô mostrando? Não pode no meu território? Não. E por que que... Ah, Sérgio, mas por que que na Estrela você não fez? Porque na hora que eu cheguei, ela já se jogou em submissão. Ela se jogou em submissão, você não tem direito de tocar no cachorro. São as leis deles. Qual que é o erro das pessoas? Cachorro se joga em submissão, o cara chuta, briga, acabou. Ó. Ó, só encostei a mão. Ó, amora. Mão, bem. Ó. Você viu o que ela foi fazer de novo? Levantar. Aí eu ataco. E ó, vocês sabem por que que tá acontecendo isso? Ó o tamanho. Ó o tamanho. Todas estão no cio. Eita, olha lá. Ó. Agora eu machuco. Ela não pode fazer isso na minha frente. Eu tô dentro do território. Ela tá me desafiando? Não. Aí vocês falam, por que que você tem... Ó, tô mordendo. E ela não pode reagir. Eu posso morder a boca dela, ó. Ela não pode fazer isso na frente de um líder. Se fosse numa matilha aqui, o líder podia... Oh! O líder podia quebrar mesmo. E até matar ela. Tá? Por quê? Ela... Oh! Bolt, deita. Deita! Pode filmar. O líder numa matilha, como diz na nossa camiseta, a lei do cão não tem perdão. O líder mata. Ele não perdoa. Porque ele tá desafiando. Porque se ele, aqui, ele, ah, como ser humano, né? E vou te falar, é o que acontece nas empresas. Ah, vai, coitado, tá devendo. É o que mais vai te ferrar. Acabou de acontecer isso na minha empresa. O que mais eu dei regalia foi o que acabou de me ferrar. Então, é assim, na lei deles, não tem perdão. Por quê? Porque se você perdoar, sabe o que você está mostrando? Fraqueza. E que não vai acontecer nada. E aí o que que vai acontecer? A próxima vez, ela tenta te desafiar. E aí ela te desafia. Aí você vai conseguir ser mais que isso aqui? Quando ela tiver com um ano? Aí é onde está acontecendo os acidentes e as fatalidades. Aí as pessoas falam, você é bruto. Só que graças a Deus,
com os cães que eu adestro, até, graças a Deus, até hoje eu não tive uma fatalidade. Se o dono segue a risca, pode ligar lá pra Maíra, de Taubaté. Entra no Face. No Face não, no Instagram dela. Pergunta o que é o Romeu hoje. Entra no Instagram, Melissa, o que é o Romeu Rottweiler. Todos esses, Kione, todos esses atacaram o dono. E hoje, tá na mão. Ela recebe visita e ele vira de barriga. Quem acompanha vê. Romeu Border Collie virando de barriga pra gente estranha. Quer dizer, funciona. As técnicas, a metodologia, o conhecimento que a gente tem, funciona. São quase 30 anos fazendo isso. Não tem esses adestradorzinhos pé de chinelo, não. Aqui a gente tá aqui, ao vivo. Tô mostrando, ó, não tem corte, não tem como cortar aqui. Nós mostramos na íntegra. Como a gente fala, aqui a gente faz acontecer. Tá aqui, ó. Acabou, acabou. Deu por hoje, que eu preciso dar atenção pro seu... Ah, pronto, acabou de chegar, né? Olha lá. Faz um favor pra mim, Marcela. Faz um favor pra mim. Senta e dá um abraço nele. Pode sentar e abraça ele. Isso. Aí. Vocês entenderam que eles estão ganhando? Não é um cachorro. É um puta do... Pode abraçar, abraça, põe a mão debaixo do pescoço dela. Dele. Por baixo do pescoço. Isso. Aê. Pode beijar, pode fazer o que você quiser. Vocês estão entendendo que eles estão ganhando? Não é só um cachorro, é um companheiro. E esse, vou falar uma puta de uma realidade. Cara, esse é fiel até debaixo d'água. Deixa essa criancinha começar a crescer e esse cachorro andar atrás. Deixa alguém vir tocar nesse moleque. Vamos ver se ele não defende. Pode vir armado. Cão não tem essa noção. Ele defende com a própria vida. É assim que funciona a lei deles. Vai lá, oferece R$1 milhão pra ele e tenta desafiar o dono. Você pode oferecer o mundo pra ele. Ele vai proteger com a própria vida. Ele pode virar um mendigo e dividir o pãozinho que nem aqui o mendigo. O dia que ele caiu na rua Chile, o mendigo caiu, o bombeiro teve que pegar no cambão. O cara sangrando, ninguém conseguia chegar perto do cara. Um puta de um vira-latão aqui na rua Chile. Ninguém conseguia. Chegar perto de um mendigo, morador de rua, ninguém chegava perto, o cachorro não deixava, atacava. Tiveram que pegar o cachorro no cambão pra cuidar do cara e levar ele pro resgate, pôr ele no resgate e cuidar. Cão não tem discernimento. Eu falo que o dia que o cão descobriu o valor do dinheiro, nós estamos ferrados, eles dominam o mundo. Membros do YouTube, se inscrevam, acompanhem. Quem acompanha, espero que tenha um pouquinho de gente ter acompanhado aí. Pleno sabadão, dispor um pouquinho de tempo, que eu ensino aqui o que a gente tem mais de valor para dar para uma pessoa não é o dinheiro, é o nosso tempo. Porque o nosso tempo, esse não tem preço. O meu tempo que eu dou destino para o Gustavo quando vem aqui, para a gente tomar um café e bater papo, se vier qualquer outro aqui e eu não for com a cara e eu não quero, pode me dar 2 milhões, não vai ter meu tempo. O tempo é o que a gente tem mais de valioso, eu não sei se daqui 10 minutos eu estou vivo ou não. Então eu aproveito hoje como se fosse meu último dia de vida. E faço coisas para que eu não me arrependa, para que se eu estiver vivo amanhã, eu possa viver dignamente, com caráter. Aqui, Cantadeiros Canyon, é vivência. É experiência de vida. Olha lá, ó. Isso aí, meu parceiro, isso aí não tem preço. Isso não tem preço. Isso é imensurável. Uma pessoa chegar aqui que nunca viu o cão... A Angélica tá ali, ó, no pé dela e não saiu do lado. Se vocês não perceberam, nem comigo perto. Ficou do lado deles e acabou. Sem palavras. Bem-vindo ao nosso mundo. Bem-vindo ao mundo Cantadeiros Canyon. Venha fazer parte do nosso mundo. Venha fazer parte do mundo Cantadeiros Canyon. Aqui realmente, a gente faz acontecer. Fique com Deus. Bom final de semana a todos. Oh, eu